Salve pessoal, meu nome é Juliano, educador do Sequoia, responsável pela oficina de esportes. E olha onde eu tô hoje, hein, galera? Na nossa quadrinha maravilhosa. Não está do jeito que eu queria com vocês esse horário. Talvez a gente estivesse no nosso cantinho da meditação, mas ainda assim a vida continua, né? Geraldinho tá pintando o prédio inteiro, galera. Então uma ideia, não sobrou nem essa escada aqui, tadinha. Enfim, tá ficando tudo bonitão para quando vocês voltarem. E para vocês voltarem, a gente tem que se cuidar, tem que respeitar as orientações, justamente pra gente voltar o mais rápido possível, galera. Quanto mais a gente for educado, pensar no coletivo, se cuidar, mais rápido a gente retorna para as nossas atividades. E hoje, galera, eu vou dar uma dica de atividade aqui, que esse ano a gente não fez, mas o ano passado, os outros anos todos, a gente fez no formato de atletismo, falando do salto em altura, galera. Mas, já que a gente conheceu ele os outros anos, vamos aproveitar esse salto em altura para pular uma fogueira nesse mês de junho. Estou gravando agora no final do mês de junho, mas nas festas julinas, ou seja, do mês de julho, também acontece esse tipo de brincadeira, que é o pula-fogueira, ou a pula-fogueira. Que é a brincadeira, que é a pula-fogueira. Enfim, galera, vamos lá para os detalhes. E para essa brincadeira utilizaremos fita crepe, giz de cera, tesoura e folhas sulfite. Se tiver folha monobloco só também, sem problemas. Também utilizaremos caixas de papelão e a quantidade vai de acordo com a sua imaginação. Você pode montar a fogueira no formato e no tamanho que você quiser. Então partiu desenhar nossa fogueira. Mais ou menos. Vou recortar no entorno para formar a chama da fogueira. Desenhei mais chamas para minha fogueira. Recortei essas chamas e... escolhi o lugar que ia colar a minha chama com a fita crepe. E partiu saltar. Primeiro, salte de forma livre, como vocês fariam sem pensar em nada. Depois para pensar. Você não salta com a perna esticada e o braço reto, né? Morri! Se você usar seu braço para te ajudar, seu corpo inteiro é lançado para o alto. Também vimos que existe o salto tesoura. Você chuta uma perna para o ar que te impulsiona para o alto. Depois de ter vencido o primeiro desafio, já vou adicionar mais lenha à minha fogueira. Agora ela está mais alta. E você pode experimentar os diferentes tipos de saltos. E vou aumentar um pouquinho mais esse nível. Então foi isso aí, galera. Essa foi a dica de hoje. Espero que se divirtam. Usem esses níveis da maneira que for mais desafiador para vocês. Se cuidem, galera. Mais do que nunca a gente está percebendo que estamos todos conectados. Esse bichinho invisível, coronavírus, está ensinando muita coisa pra gente. Entre elas, o fato de que a gente tem responsabilidade. Só da gente cuidar da gente, a gente consegue cuidar do nosso coletivo também. Respeite. Use máscara, lave bem as mãos e vamos que vamos, galera. Um abração pra vocês, tudo de bom, até a próxima.